Salve, salve, rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo. Para quem me conhece, eu sou o Carlos e no vídeo de hoje eu vou estar ensinando a vocês como resgatar os ovos de Páscoa. Eu entendi, Regis. Então, rapaziada, como faz para resgatar os ovos de Páscoa? Tem três, no caso. Eu sei que muita gente já ensinou vocês, mas eu vou estar ensinando também. Vocês clicam na parada do jornal, ponto esquerdo. Aí vem aqui, não tem esses negócios rosa? Essa letra rosa é onde que vai estar as dicas. Ovo de Páscoa congelado, entre aspas. Vai estar aí, já é uma dica. Aí um vai estar no primeiro evento lá do Heroes, certo? Onde no último, na última aba, quase penúltima congelada, nós vai lá estar clicando. Enfim, é onde que fica as dicas, certo? Sempre os pontos rosa. Nós vai estar aqui agora. No entrando no frieza e resgata o ovo, vamos até lá o final e já vai aparecer aí, ó. Esse é o primeiro. Aí nós pega, clica e é grátis também, então tá suave. Aí o segundo, rapaziada, a dica é: fica nas contra não fica nas contratações misteriosas, mas tem um negócio misterioso, tá ligado? Aí vai ter o segundo aqui nas contratações misteriosas. Vocês clicam nas contratações misteriosas, arrasta pro lado e clica seja feliz, certo? Aí o último, o terceiro, Carlos, aonde que tá? O terceiro já é simples, né, rapaziada? Aonde que vai estar? Tá? Evento MVS, vai lá, tem três abas no caso. Vocês vai na última aba, era, vai, arrasta pro lado até o final, quase. Vai no Beckman, vai estar aqui, ó, do ladinho dele, pá. Já clica e resgata. Seja feliz. Enfim, três ovos de Páscoa, muito fácil, muito rápido. Nós vem aqui em loja, melhores eventos, vai até lá embaixo e aqui vai estar a parada. Pronto. Um masqueirando, dois masqueirando, duas ogro e um uniforme, muito bom. Gostei demais das recompensas. É isso, rapaziada. Achei massa a recompensa. Gostei demais. Então é isso, tamo junto. Desejo uma ótima Páscoa pra vocês. É nóis, valeu e fui!